você, seu abusado. Você não tem educação, sua mãe não te deu educação, mas eu vou te dar. Você já desceu, minha senhora? Você já desceu? Ou você vai desligar essa merda ou você vai descer. Eu não sou obrigado a ouvir isso, é lei. Se você não conhece a lei, é lei. Eu pedi com educação, você não ouviu. Eu falei com educação, a primeira vez. Por favor, você pode abaixar esse rádio? Você abusando e debochando na minha cara. Tá? Você vai desligar ou você vai descer nesse óleo. Tá? Valeu, você, porque você soube falar. É isso mesmo. Acabou. Eu vou desligar. Você conhece lei, você vai desligar porque você sabe lei. Se você não sabe, você vai aprender. Ah, vai tirando hora, meu filho. Eu falei com educação com você. Não, você chegou.